Kita akan melakukan pokoknya, lalu kita akan
Thank you.
Então fala, vocês querem? Vocês estão na área, mas a gente não deu. Tá bem como a gente quer fazer, vai ter que ir com a gente, vai ter que ir com a gente, vai ter que ir com a gente, vai ter que ir com a gente. Mas não fica mais com ele. Menino, passa a bola, vai, menino, pra cortar, já vai.
Thank you.
Por favor.